الله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإمام البخاري لستو حديث نو ليفرو دو كونياسيمينتو عن عبد الله بن عمرو كومبانيرو دو بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم إلي ديسي كيو مساجيرو دي الله صلى الله عليه وسلم إلي بارو نو ديادو حجة الوداع أو حجة الوداع na peregrinação que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele fez, na peregrinação que é chamada peregrinação da despedida. Ele parou em Mina e as pessoas perguntando a ele. Veio um homem e perguntou: "Ó mensageiro de Allah, eu não prestei atenção e rapei o cabelo, eu cortei o cabelo antes que eu sacrificasse." Isso no dia do Mina. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para ele: "Sacrifique e não há problema." E o outro veio até o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e disse para ele: "Eu não prestei atenção e sacrifiquei antes que eu jogasse as pedrinhas em Mina." O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse para ele: "Jogue as pedrinhas e não há problema." E o Abdullah ibn Amr ibn al-As ele disse: "O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o mensageiro de Deus, ele não foi perguntado naquele dia de algo que foi adiantado ou atrasado, a não ser que ele dizia para as pessoas: faça e não há problema." Esse hadith o Imam Bukhari ele citou para nos dizer que ele colocou esse hadith colocando um índice para ele, que a pessoa ele passa o conhecimento estando na sua montaria, parando para as pessoas para que elas perguntassem a ele. Então a pessoa pode estar dentro de seu carro, numa montaria, em lugar parado, na frente das pessoas, e as pessoas perguntando e ele respondendo. Isso é um tipo de conhecimento que é passado, da maneira que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ele fez em Mina, na peregrinação da despedida, onde ele foi na frente das pessoas e as pessoas passavam e perguntavam e ele passava ou respondia, e isso é uma maneira de passar o conhecimento. E aqui o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na peregrinação da despedida ele nos mostra algumas questões em relação à fatwa, o passar o conhecimento, que as facilidades elas vêm conforme são determinadas pelo Islã. As facilidades, como nós falamos, elas não são como algumas pessoas pensam. Eu praticando haram, a pessoa fala, mas o Islã ele veio com a facilidade. Não com a facilidade de você praticar o ilícito. Ou deixar as ordens de Allah subhanahu wa ta'ala e falar que o Islã ele veio com a facilidade. Mas sim, aquilo que o Islã determina que tem facilidade, você pode seguir elas, da maneira que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez aqui, no dia da festa, do sacrifício, que seria essas questões que o peregrino deveria fazer, ou deve fazer, que são das obrigações. E aí vieram perguntar para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que naquele dia, algumas obrigações elas foram trocadas, ela foi feita uma antes da outra. Como eles disseram aqui, ó mensageiro de Allah, eu cortei o cabelo antes de sacrificar. O certo era sacrificar e depois cortar o cabelo. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, não há problema de fazer antes o cortar o cabelo e depois sacrificar. E o outro perguntou, eu cortei o cabelo antes de jogar as pedrinhas. O certo era jogar as pedrinhas e depois cortar o cabelo. Mas o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na facilidade da fatwa aqui, ele mostrou para as pessoas que não teria problema se ele adiantasse ou se ele atrasasse uma dessas obrigações. E isso, como nós falamos, é em relação ao Hajj. Você não pode fazer isso dentre as outras obrigações, tipo na reza. A pessoa fala, eu fiz o sujud antes do ruku'. Isso é permitido? Não. Agora, no Hajj, por que no Hajj que é permitido? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele fez uma vez a peregrinação na vida dele. E nessa peregrinação, ele mostrou todas as facilidades que a pessoa pode ter na sua vida. Por quê? Porque o Hajj é uma vez na vida. E às vezes a pessoa ela tem algumas questões, ou às vezes ele não consegue fazer algo a não ser que ele troque.
Em alguns momentos, se o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam determinou que poderia, a pessoa pode, por quê? Porque veio através do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam determinado. Então as adorações, elas são determinadas por Allah subhanahu wa ta'ala através do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e deveremos segui-las. E tem algumas coisas que são, tem a facilidade também, que são determinadas pelo profeta Muhammad, que a paz de Deus seja com ele. Esperamos que Allah subhanahu wa ta'ala nos ensine sempre aquilo que nos beneficia. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.